senhor. Estamos aqui para querer saber entre a mulher e o pingo qual tem mais importância. Não, até pá. Falando sério, meus irmãos, eu até. É como o pingo tá me embora. Nunca sei disso que eu não tive namorada, mas essa sequência. Essa. Como posso dizer? Deixa eu ver. Esse ato aqui, eu digo que as mulheres fazem entre escolha, né? Não é? Sabemos muito bem que a mulher na vida sempre tudo é tudo, porque é possível. E nós, epa, não devemos só também limitar no pingo, mas também nas mulheres, porque as mulheres, quando você está dormindo com ela, desculpa das pessoas, aqueles molhos, todos molhos. Vou prender já pingo. Mano, tô aqui. Fazer uma escolha, né? Para escolher a mulher ou pingo. Mas eu vou falar a pena, meu pingo. Vale a pena o bananal. Bananal? Porra! Você não sabe tanto? Eu? Sei. Mostra aí pro povo. É, povos! É, coisa norte. Eu cheguei da minha casa bem pousado, nigga. Tomei um banho nestas trupes, nigga. No ver, arrebentei um sem coisa, nigga. Já meti meu bento, nigga. De manivela.